pessoal, boa noite! Como é bom estar na sua casa nesta terça-feira animada no mundo da bola, é claro. Vamos conferir o que vem por aí. Árbitro que apita fluminense e cruzeiro já foi alvo de protestos da torcida celeste este ano. Sem maiores surpresas, o Atlético está pronto para encarar o esporte. E o América entra em campo logo mais para enfrentar o Macaé. Isso e muito mais agora no Só Esportes. Feira está no ar e a partir de agora eu quero você comigo mandando a sua mensagem, a sua opinião. O nosso Twitter é o só Esportes TV, o Facebook barra é Só Esportes TV e o e-mail você já decorou. Participe, arroba programa só Esportes .com. Não tem mais o BR, quase que eu falo BR de novo, hein? E hoje, Toninho Almeida, terça-feira como lei, boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, um abraço a todos. Muito bem-vindo. Álvaro Obrigada. Damião, boa noite. Estamos juntos e misturados. Sempre. Um abraço para você, Yara. Para você que nos acompanha em casa, obrigado pelo carinho da audiência. Paulo Roberto Prestes, boa noite, Paulo. Boa noite, Yara. É, infelizmente, nosso galinho saiu hoje da, da Copa do Brasil, mas vida que segue, né? Vida que segue. Vamos falar do América, começando o nosso programa aqui, que entra em campo logo mais às sete e meia da noite para enfrentar o Macaé. Aí no Mocirzão, tá, gente? O Coelho quer a vitória para seguir no G4 da Série B. Mancini, que marcou gol contra aí contra o Mogi na última rodada, está fora da partida contra o Macaé. O que esperar dessa partida aí, desse jogo, Álvaro Damião? Esperar que o América consiga vitória fora de casa. O América tem time para isso, tem muito mais time do que o Macaé. É esperar por uma vitória. Não vai ser fácil, porque o Macaé também não está tão mal assim. Mas eu acredito na vitória do América. O América tem condições de voltar com a vitória do Rio de Janeiro. Toninho Almeida. O mais importante é o G4, ele está lá dentro, né? É se manter. Eu acho que aí tem né? Tem tudo para é. jogar coisa fora, como você falou muito bem. Ele é. joga até talvez melhor. E esse negócio de ser campeão brasileiro da Série B e nada, é. pra mim é a mesma coisa. Essa é consequência, tem... né? Isso é, essa é consequência. Tem que ser. Fica entre os quatro. quatro isso mesmo. Fica entre os quatro é o título. Agora tem uma. Drogão é de subir... lugar. Terceiro, segundo, é. quarto. O título imaginarei. é subir pra primeira divisão. Tem uma coisa que o, o, o Macaé ganhou do Botafogo, vem de, uma, de, outra, de um empate, se não me engano, fora de casa. É um time bom. E. É um time que, se ganhar do América, entra no G4 e é capaz do América sair. Então é um jogo de alto risco esse hoje do América. E a falta do Mancini, Toninho Almeida? Claro que faz uma falta pela experiência, né? É um bom batedor de falta, tem visão de jogo, arma bem, comanda, é um segundo técnico. Dentro de campo, ele coordena tudo. Sem dúvida vai fazer falta. A qualidade do passe do Mancini é impressionante. Com o Mancini em campo, o América tem muito mais qualidade no passe. Tem tranquilidade, tem a um cara para poder né? a liderança, tem um cara para poder administrar dentro de campo o jogo. Então vai fazer muita falta o velho Mansa. E fez faltas no Campeonato Brasileiro do ano passado, né? No finalzinho ali, o América poderia ter feito uma outra história com assim em campo. Fez faltas, pontos é. perdidos, né? É. Ele fez falta. Sim, no finalzinho é. ali faltou um artilheiro ali. Sim. É, faltou experiência, faltou tudo isso que o Álvaro falou, do comando dentro de campo, do que o Toninho falou do segundo treinador, o Mancini hoje é um jogador referência dentro do América. A América é um com o Mancini dentro do campo e outro sem, com certeza a gente tem visto pelos resultados. E ano passado faltou muito pouco, né? O América por tudo que ele passou, pela uhum. perda de pontos, poxa, merecia subir na última rodada, se não subir por causa de um ponto, depois de tudo que o América passou foi um trauma muito grande, viu? Na realidade, Álvaro, né? Não foi nem assim ó, o que ele realizou dentro do campo, foi fora do campo é. a besteira é, que a diretoria feito, fez, né? né? A realidade foi essa. E vamos falar do Atlético, vamos aguardar aí, a gente vai atualizando tudo que rolar no jogo do América. Vamos falar do Galo aqui no Só Esportes, que enfrenta o esporte amanhã no Mineirão, tá? Mineirão, tentando manter a ponta da tabela do Brasileirão. O Levercup não escondeu o time que vai entrar em campo aí. Contra o Leão da Ilha, que deve ser o mesmo que venceu o Inter no final de semana, apenas com a entrada de Leonardo Silva no lugar de Ed Carlos Álvaro Damião. É uma mudança que já se esperava. O Atlético tem um time forte, tem um time competitivo, um time de qualidade. Não é aquele né, um time de encher os olhos, mas no Campeonato Brasileiro é sim o um time de encher os olhos. No nosso campeonato hoje, o Atlético tem o melhor futebol. O Atlético é um time que dá gosto de ver jogar. Então, eu acredito na vitória do Atlético. Vai ser difícil, não é fácil. A delegação do esporte chega daqui a pouco a Belo Horizonte, às oito e meia, fica no hospedada no Ouro Minas. E o time vem cheio de problemas. Um deles é o André, que não joga. E quem será o substituto do André? Eu acredito que o Eduardo Batista, o filho do Nelsinho Batista, Sim. hoje é técnico, está muito bem Entendo lá no bem. esporte. Teve pendurado no início é, do campeonato, né? Que ele vai colocar três volantes amanhã para tentar segurar o galo. Para o esporte, o empate amanhã é um ótimo resultado. E o esporte vem a campo sem o André por força aí contratual, né? Porque é. ele ainda é a contusão, tem. A construção é. é um Agora eu vou atlete. te falar um negócio. No começo, quando divulgaram essa notícia, veio a informação de que não tem isso no contrato, que é apenas um a palavra, né? Verbal, ele, né? Olha, da próxima vez coloca no contrato, porque eu se fosse o Esporte eu não cumpria contrato, eu não cumpria palavra não. Você tá doido? Eu preciso do cara que ah me é. dá palavra, rapaz. Isso é, isso é igual fair play 44 segundo tempo, fair play. Vou bater lateral para fora ou Paulo Roberto? Vai não, não. 44 segundo tempo. Vai não, não. Da próxima vez coloca isso no contrato. Ainda Agora, mais na não. fase que vive não. o André no Esporte, né? O esporte tá lá, Esporte eu joguei lá em 78, é um time a torcida deve até acompanhar. Eu tenho um caso. Jogar no esporte, e foi jogar esporte contra o Corinthians. E o Palinha jogava no Corinthians, jogamos juntos no Cruzeiro, né? Só que no, no antes do jogo, o Hilton Chaves falou: Toninho, você vai jogar com a camisa 7, marcando Palhinha. E o biro, Birubiru vai jogar com a 5. Tá bom, e o Birubiru tinha subido, né? Bom jogador na época. Aí quando entramos em campo, o Palinha veio, comentou e falou assim: oh, o Vicente Matheus tá aí, pedi para ele olhar a camisa 5. E eu falei: Mas eu estou com a 7. Aí o Biro foi vendido, para tá, cinco. É, Se marca até hoje. Foram já, mudar justo nessa partida? É. Interessante, né? Se tivesse um celular na época, dava um toque em alguém. Né? Fala, é. pô, eu mudei a camisa. É, pô. Trocaram a camisa. E ganhamos 3x0. Pelo menos a vitória ah, foi Mel, aí, Mas o futebol brasileiro está nivelado pô. esse ano por baixo? Tá, Deixa eu vou te responder. Mas só continuando, esse Biro que o Toninho está falando, que foi contratado pelo esporte, quando chegou no Corinthians, foi apresentado pelo presidente do Corinthians como Lero Lero. Lero. Lero é. Vicente Matheus. O o Vicente Matheus. Falou. O presidente ele deu duas na apresentação do cara. Primeiro, que fizeram uma festa para apresentação dele, falou, é, contratamos o Lero Lero. Depois, ele falou: eu queria agradecer a Antártica pela, pela caixa de brama que eles mandaram. Mas ele falou com o Palinha depois, mas os cinco, não era o Toninho, você falou? Não, Biro, aí fez confusão. É. Sobre o campeonato brasileiro, não é que está nivelado por baixo. O futebol brasileiro não se encontrou. A realidade é nossa, do futebol brasileiro. Eu acompanhava o Carlos Alberto Torres numa entrevista que ele dava na Sport TV agora no programa, acho que segunda-feira, acho que ontem. E ele foi fantástico, sabe? Ele foi o capitão do, do tricampeonato. Ele falou, poxa, esse cara. Eu sou fã desse menino aí que é capitão da seleção brasileira. Como é que é o nome dele? O, o, é o capitão da seleção brasileira Neymar. agora? Não, não, Neymar, não sei o, se é o Neymar, o outro. O que era o, Thiago. o capitão, o Thiago. Thiago pô, de o ser. cara desembarca no Rio de Janeiro com um boné pra trás, um R de todo tamanho, e fala, não, isso não tem cara de capitão, pô não param então, um da preço... para, entrevista não param da entrevista não dá entrevista os caras com fone no é. ouvido é... o exemplo que eles dão é um negócio assim absurdo de ruim sabe Exato, é. é por isso que você vai nas comunidades aí tá todo mundo com o boné para trás tá todo mundo com brinco pendurado no nariz oh, esses ó, caras não você... dão exemplo cara tatuagens deles começa aqui na ponta do dedo e vai subindo não sei nem para onde que vai aquele inferno que trem. se você comparar hoje né a seleção brasileira né eu acho que vive o atual momento até do futebol brasileiro das equipes né Seleção brasileira sem comando, uma confusão danada, sem um capitão líder. E a mesma coisa segue o Campeonato Brasileiro. Você não vê grandes jogos, você vê. Mais uma postura de, de pegada, de marcação. Quem marca mais hoje sai vencedor dos jogos. A não ser o Atlético, que tem mostrado um futebol mais ofensivo, jogando com o volante, num esquema muito mais aberto, é que está fazendo futebol melhor. Agora, o resto é tudo igual. É muito ruim. Olha, as partidas do Campeonato Brasileiro, eu fui, eu fui domingo fazer São Paulo e Fluminense lá no Morumbi. As partidas do Campeonato Brasileiro, mas elas são horrorosas. Elas são muito ruins. O jogo. Aí eu ia pro, aer... pro aeroporto ouvindo os comentários das rádios de São Paulo sobre o jogo do Corinthians com o Goiás, achando que eu tinha transmitido um... a porcaria de jogo. Pô, os caras falaram do Corinthians Goiás, foi pior do que São Paulo Fluminense. Você falei, deu foi susto. sorte. Eu falei, Jesus Cristo, cara. Olha para você ver, olha, desses quatro que entraram em campo que eu citei, são só campeões brasileiros, com exceção do Goiás. Corinthians, São Paulo, Fluminense, não consegue jogar futebol, cara. Para você ver não tem pra, pra você ver o nível do, do negócio. É, é, olha o futebol carioca, que são as três equipes grandes, pô, Fluminense, Flamengo, Vasco. Olha a. Nossa, porcaria Baba. que estão esses times. Não tô falando nem só de, de time, não, de clube, área financeira, estrutura de clube. São clubes sucateados. O a São realidade Paulo, é essa. O São Paulo, que é o time copiado por todos, Yara, que todos falam do São Paulo, administração do São Paulo. O São Paulo, a minha manchete na, na abertura da jornada domingo na Itatiaia: o São Paulo entra agora, no dia 10, para quatro meses de salários atrasados. Salários de Paulo, direito hein? de imagem. O São Paulo. O futebol brasileiro está muito ruim. Muito ruim mesmo. É abaixo da crítica. O futebol, igual o Paulo está falando de você, pegando uma carona, é, simplificando, nós tínhamos o Cafu e o Roberto Castro como ídolos. Dois alas. Hoje nós não temos. Né? Não tem. Tem o Neymar. Quer dizer, num time de futebol, você é depender de um ou dois ou três, tudo bem. Na seleção brasileira, é o coletivo, é o que o atleta vem fazendo. Até vem jogando futebol coletivo, isso que é importante. Com alguns jogadores que possam, talvez, desequilibrar. E a torcida do Galo deve encher novamente o Mineirão, pessoal. Aí na partida de amanhã, contra o esporte. Até agora, já foram vendidos mais de 35 mil ingressos. E o Atlético aposta aí na força do gigante da Pampulha para vencer esse confronto direto naquela parte de cima, no topo da tabela do Brasileirão. E olha que esse horário de 10, 22 horas, gente, você encarar é absurdo, viu? um Mineirão, é parar o carro dois quilômetros longe, enfrentar a fila, é enfrentar absurdo. aquela confusão toda para chegar em casa depois três horas da manhã, sair andando a pé do Mineirão, uma e meia da manhã. E voltar para o É programa de índio. Mas é a torcida, o que vai fazer? A torcida do Galo é doente, é incrível isso. É A torcida tá sentindo também é, o que a gente está falando aqui, viu, Paulo? O Atlético tem tudo para ser campeão brasileiro esse é. ano. O Atlético ele tem tudo para ser campeão brasileiro esse ano. Quando eu falo tem tudo, é o Atlético tem um time competitivo, um time formadinho, um time certinho. O Atlético tem condições de vencer, por exemplo, o esporte aqui, se manter na ponta e já tirar um. Só não vale fazer como fez em 2012, né? Virou sendo o campeão aí do primeiro turno e depois 12. desandou tudo. Não, mas só que a, esse ano a, a competição os outros times que. Com... Olha, quando eu analiso por que você que fala que um determinado time vai ser campeão, eu falei ano passado lá na redação da Itaaia que o Cruzeiro ia ser campeão. Aí eles falam, mas cê, por que você está falando que o Cruzeiro vai ser campeão? Eu falo, estou falando que o Cruzeiro vai ser campeão? Porque o único time que tem condições de tirar o título dele não vai tirar. Qual time? O Atlético. Por que, que o Atlético não vai tirar? Por causa da disputa da Libertadores e por causa da disputa da Copa do Brasil. O Atlético vai perder tempo com essas competições e não vai tirar. Foi dito certo. Esse ano, por que, que o Atlético, na minha opinião, vai ser campeão brasileiro? Porque o internacional, que poderia amedrontar um pouco, está se preocupado com o Libertadores e tomou uma sapatada lá imagina o que vai acontecer em Belo Horizonte o único time que hoje tem condições de falar com a senhora, vamos dar um aperto no galo, na minha opinião é o Palmeiras, porque vai crescer muito vai. ainda dentro já tá da competição né? agora esse negócio de Vasco, Grêmios é... futebol carioca tá com muita coisa esporte, Grêmio, não vai ó, e muito preste atenção, não. você que é trabalhador ou trabalhadora em concessionária de veículos e administradora de consórcios em Minas Gerais, pessoal, já estão disponíveis as convenções coletivas de trabalho da categoria, fique ligado entre na página do Sindicom, www www.sindicomg.com.br e fique por dentro de todos os benefícios conquistados. Aproveite e acompanhe também as últimas ações e notícias através do informativo online. Conheça melhor o seu sindicato e participe. Primeiro intervalo do Só Esportes, mas eu volto já já com muito mais futebol para você.